vezes que já me arrependi para que te foram estas fodas da viagem. Oh, Glória! Oh. Tu já viste alguém do nosso grupo por aí em algum lugar? Não, ainda não me achou. Mas não te preocupes que elas vão chegar. Agora, isto quando toca para passear, nem que se venham a arrastar a frio ou objeto, nunca para ninguém dar longe. Olha, a roda já vem chegando. E arrastando a Amélia Cebuita. Vamos! Eu ontem tu não me disseste que aquelas duas estavam feitas. Então, há dias a Amélia ia-se passando. Mas em casa e que nunca fica. Ah, vocês ontem já estavam cheias. Pobres são os doentes delas, que andam com elas nos doutores e estão mais doentes do que elas. Ah, já tenho uma coisa para contar a vocês. Há vocês duas são fofas. Ah, conta que eu quero ouvir. Ai, o meu Joaquim. Homem rico, Joaquim, que nosso senhor já levou. Mas eu nunca deixei que nada faltar. Ser nesta viagem com vocês agora e vou. Ai, ele gostava tanto que passeasse. Adela, onde é que a nossa Maria se meteu? A vocês já estão a ficar muito ruim. Eu já estou a ficar mesmo ruim. Ai, deixa-me ir para lá, que eu tenho que ir fazer um mexer aqui. Faz que uma dessa sala que faz mexer aqui. Ai, que a minha janela se quer abrir aqui de fora. Já estou aqui à longe, à espera, e não vou ir para a minha Thank you.
vocês estão a escoar? É, vai ver a cabeça. Os meus filhos estão a demorar tanto, deixa-me ir para os braços, já lá vou. Acho que esta está feliz, minha amiga. Oh, olha, e tem uma coisa para dizer? É que durou esta viagem com a alma e um gancho. É que deixei atrás o meu sacho, a minha jolie e o meu tonto. Eu não sabia que tinhas uma família tanto como assim. Olha, tens os pés juntos. Jurei-lhes os juntos. Porque era esta altura eu ser assim. Nesta família estou bem nessa vida. Ah, tens razão. E nessa vida? E é com o Serafim que vive só. Homem, mas o tua vais-me explicar então quem é este sacho, essa jolie e esse tonto. Rosa, tu estás cheio. Não podes explicar. O Sancho é o meu cão, faz agora 2 anos e mais. A Jolie é a minha gata. E o Totó é o meu papagaio. Ai, não será? Agora, e eu já disse ao meu Serafim, que cá enquanto ainda cheguei, sempre que ele ligar para mim, e quero ouvir o Sancho a ladrar, a Jolie a minha e o Totó a falar. Vamos lá, vamos lá.
profissão. E vou ficar cá por baixo em Lisboa. Ora, na Lourdes. E também fico da companhia. Ah, e não te lembro nem um esquema. Elas querem receber. Elas vão receber. Sabe, mas já sabes tanto. Ora, todos vocês podem. E com a mão, os pedentes de andar. Os pedentes de andar. Ai, vai, quando vai o trinquear, ela me ia sem querer, olha.
homem. Esse ainda até arrepiste para as pernas assim, não? Ah, não vale a pena que achas isso. Ah, não vale a pena. Já há muita dormida. Pois está, vamos ver. Nós, promessa fez, de vir toda a aldeia para aqui rezar.
passeamos, todos os dias passeamos. E estamos bem consolados, vamos para a terceira, consoladinhas, pelo muito que aqui passeamos. Ah, mas eu tenho uma coisa para dizer a vocês. O que é? Agora o que é? A gente não só passeou. Não. É porque até a nossa amiga. Não, meu. O quê? O quê? Olha como comerciar com o avião. Ah, eu não posso cair, eu posso cair. See.